Isso dá pra balancear e tirar o dano do clone? Ah, deve dar, né? Mas o conceito é muito, muito broken, mas ao mesmo tempo muito foda. Pra mim, aquela ult era totalmente a identidade de Mordekaiser. Tocineminha. O que que isso significa? Com medo, mano. Olha isso aí. O Arthur Lunch tá invisível, mano. Melhor ficar esperto. Eu fico fazendo isso de cancelar o auto-ataque, esquecendo que eu tô com a Spirit Blossom. E com a Spirit Blossom que eu toco a música assim. Vocês podem ver aqui que o que tá acontecendo no mid é um caso de aceitação. Ele sabe o que vai acontecer se ele encostar na wave com auto-ataque. Então ele aceita. Ele tá level 1 ainda, né? Acontece. Pelo jeito, se eu fogar, ele também vai dar fog, né? Caralho, nice demais. Ô, louco, valeu pelo 5 gift sub aí, ô, Vitório. Tamo junto, mano. Muito obrigado, velho. Sejam todos bem-vindos aí à lanchonete, mano. Depois eu agradeço lá na lanchonete você, ô, Vitório. Muito obrigado pelos subs, mano. Tentei correr, mas não deu. Comprar uma pink, igual eu falei, pink é bem insano no mid. Pink recuada? Sim, pra proteger a jungle do meu Nocturne, pô. Devia ter colocado bot side, né, na realidade. Bem, né? Eu até frisaria isso daqui pra foder o Talon, mas do jeito que eu tô aqui, se eu tentar frisar e enrolar um pouquinho demais, esse freeze vai virar uma morte minha. Então ao invés de frisar, eu vou só puxar igual um louco. Eu preciso de base, tá ligado? Não tenho condição de ficar nessa vida aqui na lane contra um Talon. O maluco tá de Flash Ignite ainda, pô. Não posso moscar. Irei dormir. Vida de segurança não para. Caralho, isso é segurança? Boa noite aí pra você, ô Vitórias. Muito obrigado de novo pelo sub, mano. Valeu demais. Pink pra jogar top não vale tanta pena?
Eu gosto de pink no mid, porque no mid você tá no meio do mapa, né? É muito fácil você gankar o mid. Se o cara tá em qualquer side, ele pode gankar o mid. Mas no top só tem uma side que o cara pode estar que ele vai te gankar. Então, eu pelo menos prefiro não comprar tanta pink assim no top. Eu não compro nenhuma, na realidade, né? Mas aí elas aumentam de valor pra mim no mid, por esse motivo. Ah, tá. Ah, tá, que o regen de vida da jungle ia fazer o maluco ficar vivo, né? Que isso? Dá um susto esses venenos, eu tô falando. Pois é, mano. O cara ficou 2 segundos vivo. Eu falei, não. Pera aí. Não é possível. Por favor. Ah, que triste. Achei que meu Nock tinha a última, ele não tem não. Vai ter que estar tá sentindo mid diff. Vai ter que estar tá sendo mid diff mesmo. Mas pô, eles viram o Talon ali. Tipo assim, porque o Talon tava farmando a wave lá. Por isso que que os malucos do bot vieram aqui. Então pô, eles viram o maluco ali. Então, tipo assim, se eles brigaram aquele 2v1 e morreram ainda, pô. Vim do lado errado, pô. Os malucos sabiam de mim. Tem ward. Triste. Caralho, ganhei um assist ainda. Tá, então a minha ida lá pro bot não foi totalmente desperdiçada. Zero de dano, esqueci que é 2W, não 2Q. Falta um pouquinho. É Dragon em 1. Eu tenho que puxar isso daqui e vazar logo pra eu pegar minha linha pra poder participar desse Dragon. Que perigo, hein, mano? Que perigo. Isso aqui ficou perigoso mesmo. Lanchados, lanchados, mano. Ô, louco, valeu pelo beat aí, guys. Tamo junto. E aí, Capitão Pumba? Fazendo falta de informação, informação? Tem tudo isso aí no seu exclamação guia? Não, isso daí você tem que perguntar pra mim mesmo. Mas tá aí uma coisa que eu poderia falar sobre num guia futuro, mano. Como desviar de gank que temos.
Ah, ele tá zerado. Boa, caralho. Agora você tem uma mão, mano. Ô, valeu pelo Prime, Lucas37. Tamo junto, mano. Seja bem-vindo aí, lanchonete. Muito obrigado pelo sub, velho. Seja bem-vindo aí. Muito obrigado pelo primeiro mês. Ah, muito triste jogar cogumelo de Leandro e o bagulho não limpar a wave, né, velho? Tá aqui. Vou botar essa ward aqui pra acompanhar o move dele. Aqui acabou pra esse brand. It's over. Caralho, deixando aquilo pra mim ainda. Chama no time de TP, né, mano? Tinha que ter dado TP mais cedo, pô. Teria assustado os caras bem antes. Mesmo que eles estão me vendo descendo pro bot, mano. Se eles me verem, eles vão ter que reagir. No mínimo. Caralho, que coisa bonita. E minha pink aqui, né? Ei, Loki. Ele pulando aqui eu não consigo ver. É uma falha minha, se pá. É, foi pra ali que ele passou mesmo. Cara, o que aconteceu que o meu Nocturne morreu ali e deu o shutdown pra Ashley? Tomou. Vai vir pegar a Pink? Tem dois caras aqui, pelo menos. Motivo específico pra ajudar Leandro primeiro e não Tocha. Pra estourar o maluco na lane. Você não viu ali o aquele 2v1 que eu fiz? Foi só por causa da máscara. Por causa da vida da máscara, né? Mais especificamente. Tem algumas vezes buildar vida é mais foda do que buildar mana, porque mana é o potencial de soltar skill, né? Enquanto vida é ficar vivo.
Vê se é vivo esse papo. Não acontece. Tá bom, prefiro vir aqui e continuar ganhando a briga com eles. Foi perigoso demais, mano. Pelo menos eu posso ficar feliz, eu sou o único mago aqui do time, né? Eu só preciso ficar esperto com esse bounty na minha cabeça. Como você ficou vivo? Absorver vida. Vai dar B? Vai. Dá uma volta um pouco mais longa, porque eu não sei o Taemon. E ele pode estar aqui me esperando, porque ele sabe que eu tava bot. Ele tava. Pressão psicológica, né, mano? Dragão daqui a 1 minuto. Vou pegar isso daqui pra nós agora. Jin com 1,80 correndo do rato. Ah, mas é perigoso pra ele mesmo, né? Jin tem 4 tiros e você cega 2. Não tem mais pressão que isso. Acho que não tem mesmo, né? Eu acho que a esse ponto podia ter deixado o cara sair vivo, né? Mas. Tudo bem, tudo bem. Caralho, eu subestimei muito o Snare do Aphelios, pô. Quanto tempo é o Snare do Aphelios? Ah, o maluco não respondeu. Alguém pode ver aí no LoL Wiki ou alguma porra assim quanto que é o. Quanto tempo é o Snare do Aphelios, mano? Ou se escala com nível, não sei. Pelo menos ver o tempo que é. Aquela Ward Azul que eu joguei tava ali até agora, que triste pra ele. Pode mostrar as runas. Dois segundos? Caralho. Eu podia muito ter jogado cogumelo, mano. Subestimei demais. Eu devia ter jogado na dúvida, né? Independente. Eu tava subindo pro top, mas eu tô de TP, né? Eu posso vir aqui. Foda que eu queria lá jogar cogumelo, né? Que eu só tenho aqui agora. Só pingar que eu tô de TP, porque eu quero gridar o máximo pra poder pegar um pouquinho mais dessa wave aqui.
Ele tá cego, ele já não consegue dar o full combo. Aí passou um tempo, né? Tomei o snare target, né? Aí eu tomei mais 2,5 segundos. Tá bom, tô de Abaddon. Foi esse o problema, o Thresh não proteger? Eu não entendi por que ele morreu, eu achei que ele só não tivesse vida o suficiente. Ou ele tava de Solari e não usou Solari pro Aphelios. Putz, eu sou o único mago do jogo ainda, mano. Ninguém tá buildando... Ninguém tá buildando nenhuma MR, velho. Por enquanto. Tá parecendo um jogo que eu posso fechar com Chama Sombria Tocha, esse é bem legal. Mas eu acho que eu ainda preciso de cripto fora. Eu diria que esse jogo não era pra estar sendo tão difícil, mas... Sei lá. Nosso top tá... É louco. Não tô nem 16 ainda. Essa ult foi bem bosta. Não foi, não? Ele viu. Nossa, eu trouxe a ult do Brand junto comigo, graças a Deus. Pô, isso aqui é GG. Isso aqui ainda é GG, véi. Não tem como. Da game? Tá perto. Aí sim, hein? Caralho, boa porra, aí sim, hein? Caralho, chama do time mid, porra. Esse jogo foi muito nosso, velho.